Está à procura de cristais e bênçãos para dar aquele up na sua conta e finalmente tirar aquele T5? Acesse agora reidoscoins.com.br. Fala galera, mais um vídeo aí pro canal. Reino Big Games Fundo, hoje trazendo pra vocês mais um vídeo de Impact. Meu irmão, o mundo dos leaks tá bem agitado, tá saindo muita coisa, tá? E hoje saiu os possíveis personagens de 4 estrelas que vão estar aí no banner da Shiori, tá? Que é a primeira parte aí da 4.5, e também falando um pouco mais sobre o novo banner, né, que é o banner ali do Albedo. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho que é visto todo dia. E os personagens de 4 estrelas que vão estar ali na 4.5 é, no banner, Chiquinho, Gorou e o Jin. Bom, Chiquinho dispensável, você precisa dele. Gorou é específico, né, voltado pra gel. E aí o Jin, como é o banner da Shiori, faz sentido o Gorou tá ali, faz sentido aí o Jin também tá ali, só não faz sentido o Chiquinho, mas Chiquinho vindo tá ótimo. Então não é um banner, é um banner razoável, né? O Chiquinho é o único que salva daí, o Gorou ele é específico, aí o Jin ela é um pouco mais específica do que o Gorou, mas não é ruim, mas eu achei um banner assim bem razoável, tá? E aqui falando sobre o banner do Albedo, que é o novo banner, diz o seguinte: Albedo terá um novo banner. Esse novo banner possui vários personagens e armas. Possui mecânica semelhante ao Epitomizé de Pet. Não sei porque não traduziu, mas enfim. Então assim, eu vi também o leak falando que seria tipo um banner de arma, tá? Esse banner do Albedo, esse terceiro banner, né? Que seria o banner triplo, digamos assim. Seria um banner tipo arma, onde você seleciona tipo um caminho. Ou você escolhe Albedo, ou escolhe outro personagem, ou escolhe arma. Eu sei que ficou um pouco confuso, mas é porque isso é muito recente. E eu, como falei, conforme vai passando os dias, esse banner ele vai ficando mais claro, ele vai ficando mais explicativo. Porque os vazamentos é sempre assim, galera. Primeiro sai um banner vazado, mal explicado. Depois sai uma coisa explicando. Depois sai outra explicando melhor. É como se fosse kit de personagem. O kit de personagem, ele sempre sai antes da beta. Só que esse kit que sai antes da beta, ele é confuso. Aí depois passa uns dias, fica um pouco mais explicado, chega na beta, aí acaba a explicação completa. Assim é como qualquer vazamento do Genshin. Primeiro vem, digamos, um rascunho. Isso aqui seria tipo um rascunho. Depois vem na prática final, que a gente sabe daquilo ali, daquele momento. Então assim, às vezes parece confuso, mas é porque é muito recente. É difícil a gente falar uma coisa que ainda não lançou. Então a explicação ela fica meio que... não fica tão explicativa, digamos assim. Mas eu acho que esse banner aí, eu não vejo ele como uma forma positiva. Apesar que, quando a gente falava de banner triplo, a gente falava de 6 personagens, né? A gente falava de, por exemplo, vou dar um exemplo, tá? Vamos supor aqui, 4.5. Aí é Shiori, Kazuha, Neuvillette e mais um que eu esqueci. Aí são 4. Você bota mais 2 aí, vamos lá. Sei lá, uma Furina ou... deixa eu ver, um Linei. Seria muito mais difícil pegar os personagens, né? Se fosse nessa maneira. Agora, esse banner triplo... é que você pode pegar a arma assim. O que eu acho interessante é porque aqui ele fala de personagem. A primeira vez que vazou, falava que eram os personagens exclusivos de Mondstadt. Agora tá falando que tem arma. Será que essas armas que vão estar ali no banner junto com esse com o Albedo, será que vai ser aquelas armas difíceis de voltar? Porque eu não acharia ruim se fosse um banner tipo assim, um banner exclusivo do Albedo, mas tem as armas. Aí, por exemplo, bota o Albedo ali, bota uma cortadora, bota a arma do Neuvillette, bota a arma do Linei, bota a arma da Raiden, bota a arma dos personagens brabo. Aí não seria ruim, eu acho que seria legal. Poderia salvar esse banner, porque às vezes, galera, a galera quer a arma. Por exemplo, a Yaka, não lembro a última vez que a Yaka veio. Vamos supor que vem um boneco que demore muito, só que aquele boneco só vem com a arma. Por exemplo, a Roma. A Roma só aparece com a Rutal. E a Rutal demora a voltar. E aí o cara quer a Roma, aí o cara quer a assinatura de outros personagens, e essa arma demora a voltar porque ela vem com o personagem que demora.
Aí, lançando essas armas brabas no banner do Albedo, seria legal, porque seria uma forma de incentivar aqueles que não têm paciência de esperar a atirar no banner de arma. É claro, vai ter a chance de flopar. Mas acho que é muito melhor do que você esperar o personagem voltar para pegar a arma assinatura dele, né? Então, se for nesse sentido, como eu falei, ainda está confuso, seria legal. Porque se for só o Albedo e os personagens Monstat, a galera não vai atirar. Porque Monstat você pode pegar no mochileiro e você pode pegar flopando, né? Aí vai jogar um banner exclusivo que tem um Albedo. Aí tem os personagens que pode dropar de Monstat. E aí tem as armas, tem que ser as armas boas, porque senão vai ser só um banner só pra encher linguiça, né? Só pra estar ali de enfeite, né? Mas enfim. Então, galera, eu vou ficando por aqui. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!